Pronto, a galera começou aqui já a instalação do som. No Fiesta. Trocamos aí o Fiat no Fiesta e agora nosso carro de som é esse Fiestazinho aqui. Vai já sair, vai já ficar pronto aqui no Henrique Som. O amigo Marcílio já está ali fazendo as furações para colocar a caixa. O outro já está aqui fazendo a instalação dos cabos. Aqui a equipe é grande. Enquanto um faz uma coisa, o outro vai fazendo outra. É para o cliente sair logo e sair satisfeito. Já já fica pronto e a gente mostra o resultado aí para vocês. Já já o teste de som. Tem exame de vista computadorizado todas as quartas e sábados pela manhã. Rua Francisco Câmara, 556, loja 5, no centro de Aquilas. Ligue agora e marque sua consulta na Clara Ótica. Você paga nos cartões em até 10 vezes sem juros ou no crediário da Clara Ótica.